53 anos de regulamentação da profissão no Brasil, tempo de reconhecimento, valorização e muitas conquistas. Dia de homenagear o protagonista de toda essa história, o profissional de administração. Por isso, eventos aconteceram tanto nos conselhos regionais de administração espalhados pelo país, como também em Brasília. Na capital federal, o presidente do CFA foi à esplanada dos ministérios entregar a um membro do governo federal o reconhecimento pela especialização na área. A homenagem aconteceu aqui do Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviços. Na ocasião, o ministro Marcos Jorge de Lima recebeu a carteira profissional de mestre em administração. Viemos então consignar como parte dos festejos de nossos 53 anos de realização profissional esse reconhecimento, esse símbolo, essa referência para que o jovem que está começando a profissão agora se mire também no jovem ministro. A nova carteira é moderna e durável. Ela é feita em policarbonato e possui um microchip para gravação de certificação digital. A validade da CIP se estende para todo o território nacional. E mais, ela é aceita como carteira de identidade civil. O ministro, que inclusive é mestre em administração pública, ficou surpreso ao ver tanta modernidade em uma identidade profissional. Melhorou em qualidade, melhorou no design da carteira também. Eu fiquei muito bem impressionado e fiz questão de fazer o registro na reunião de hoje, porque é uma melhoria que se pode sentir. Nós temos um conselho que atua na vanguarda sempre. Veja que nós temos uma eleição completamente online, cada vez que escolhemos os nossos representantes no CRAs, no CFA também, nós temos a comodidade de onde estivermos, acessarmos online e podemos fazer o nosso voto. Não poderíamos ficar para trás na carteirinha. Ainda segundo Marcos Jorge, o Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviços está à disposição do CFA. Já temos uma parceria estruturada entre a Secretaria Especial da Micro e Pequena Empresa, através do Fórum Nacional das Micro e Pequenas Empresas, com o CFA para a qualificação de administradores em pequenas empresas. Estaremos à disposição para estruturarmos outras parcerias, inclusive, e podermos atuar de forma conjunta com quem, com certeza, detém o conhecimento para fazer da administração pública sempre o melhor, que são os administradores. Também estiveram na audiência o diretor de formação profissional do CFA, Mauro Cross, o diretor de desenvolvimento institucional do CFA, Rogério Ramos, e o diretor de administração e finanças do CRADF, Eduardo Vieira.